Fala aí pessoal, pra você não conhece, é a Banzica, é a parceira do canal. Então essa aqui é a loja oficial da Fantasy Draft, tem mousepad, caneca, almofada, capinha de celular com todas as classes aí. Então cola lá, o link tá aí na descrição, primeiro link na descrição, cupom de desconto aí, usa o cupom de desconto Fantasy aí. E bora aí, pô, você que é fãzão do clã aí, gosta dos produtos bacanas aí, ó, dá aquela conferida lá e chega, é nóis. Então vamos lá, mano, para testar o nível de conhecimento do nosso pai. Você tá estudando física, né? É. Eletro, né? Beleza. Eletrodinâmica. Vou te perguntar então. Eu não tô estudando não, quando eu estudo Não, quando eu mas você fico. tá no terceiro ano, eu quero testar aí qual que é o nível de educação do Mano, então Brasil, você né, velho? pergunta, Tá, pô. mano. Não, sem procurar na net. Deixa eu te fazer três perguntinhas básicas. Mano, tu dá alguma Corrente informação? elétrica, qual que é a medida de corrente elétrica? Vai, mano. Você tá rindo por quê? Responde. Puxou a perna. Caralho, puxou o cabo da net, mano. Puxou até o cabo da net, Calma mano. aí, calma Tá, aí. não, tá É pesquisando, não. microcoulomb. Que coulomb, mano? Você tem Dalma, mano. É ampere, mano, Exatamente. seu Dalma. Só mais um aqui. Resistência medida em quê? Mano, meteu louco, mano. Mano, você vê, velho, maluco tá estudando isso, não sabe. Pergunta de novo aí, velho. Não entendi o que tu Resistência. falou. Como é que Resistência é tá? medida em quê? Bomba plantada. Resistência. É. É on. Aê, mano. Tio, pesquisou. O quê? Eu nem sei o que é Pesquisou, bomba mano. Você plantada. meteu louco, mano. Você não sabe qual que é a medida de corrente elétrica, você vai saber de resistência, mano. Meteu louco, mano. Eu vi ontem na aula ele falou. Ah, meteu louco, mano. Então tá aí, potência. Ih, tá metendo louco, mano. Vencemos a rodada. Bomba desarmada. As duas bagulho lá e ficar on, tá ligado? Não Bagulho entendi de nada, locais de meteu foi instalação da louco esse bomba. maninho aí. Então tá bom, depois eu Início da parto ensino rodada. física aí pra você Eu não mandar manjo 10 na nada, prova. mas zero. Você tá precisando de muito na prova, maninho? O pai vai te ajudar, relaxa. Eu tenho que tirar 10, velho. Nossa senhora, não vai dar não, Não, mano. tipo assim, Eu não faço recuperação. missão impossível não, tio. Eu ia te ajudar, mas missão impossível Não, não é eu tô comigo não. zoando, tem que tirar Pode nota começar boa a aí, rezar velho. aí, mano. Tá precisando muito? Não, 10. Pode começar a rezar aí, mano. Porra, viado. Não, é sério, eu tenho que tirar uma nota boa só. Só tenho que tirar uma nota boa. Vou te ajudar, tio. Que é brother. Bomba É porque, plantada. tipo, Cuidado as com a outras polícia. matérias eu tô de boa, é só física. Qual matéria aí que você já passou? Já Ah, passou de passei em tudo? todas que eu sou pai, eu nem presto atenção na aula, eu meto louco. Ô louco, você é Não, o na bichão mesmo, hein? Você acha bonito isso aí? É porque, tipo assim, eu consigo tirar nota lá, Tô quase mas na manhã. mano, você tá na porra. Tô vendo, mano. Vencemos Você a tá no rodada. terceiro ano, sabe qual que é a medição da porra do Vencemos os negócio, locais mano? de instalação Não da sabe qual bomba. Ah, mano, eu que é o vou lembrar sistema de de medida, medição. mano? Início Mano, da isso é o rodada, mais você tem uma. importante, velho. Isso é o Eu tô básico do bem. básico, caralho. Não, tu tá ligado? Vou Eu pensar em tava outra, fazendo a peraí. prova de física. Aí eu sabia responder, fazer os cálculos, né? Aí eu Então tá errei. bom, maninho. Eu tirei três na prova Beleza, e maninho. eu Vou não te perguntar tô um com bagulho. base, Vou tá te perguntar ligado? um tempo Porque, tipo básico, assim, ó, a então. resposta assim, ó, O que é é trabalho, maninho? 36. Trabalho. Não sei. Puta que pariu, mano. Nossa. E a Não, eu não sei. medida de trabalho? Bomba plantada. É, tá aqui. Porra, mano, a medida você sabe, mano. Começa com J. Termina com Jota. Aule. Jaule. Aê, Vitor! Não, tá ligado? Eu sei, Só mais uma. eu tô lembrando, Essa tá eu sei. ligado? Essa daí Quadrado, só pra ver se você tá quadrado, manjando, mais ou menos. quadrado. Quer ver me dar uma Vou dica pra ver se eu te entendo? mandar Pode uma aqui, a mandar. última. Força. Força é medida em quê? Vencemos os locais de instalação da bomba. Porra, pô, você é Início mais da rodada. fácil, eu não lembro, velho. Caralho. Viado, você não Vamos vai lá, conseguir calma. tirar nota boa nessa prova, não, tio. Não, mas Não, tá aí pesquisando, Tô rapaz. não, eu tô jogando aí meu personagem aí, velho, na partida, porra. Eu conheci como? Manda aí, maninho. Fala aí. Força. Pau, professor, você é louco, professor. Xinga pra quem não. Ele pergunta e se não responder, tira Tá, ponto, né? começa com N e termina com Hilton. Ah, começa com o quê? N termina com Hilton. N de navio e Meu termina Deus. com Hilton. N termina com Newton. Meu Deus. Meu Deus. Caralho! É Newton, porque. porra! Newton, caralho! Pelo amor de Não. Deus, mano! Não, é Então tá, porque eu mano, já que você não lembrei. sabe a medição, Não, é vou te porque eu perguntar só mais lembrei, uma tá coisa. ligado? Que ele disse Qual que é que. a fórmula de calcular a força, então?
Essa aí é básica, mano. Essa aí, mano, precisa fazer física aí, mano. É altura. Olha, para, velho. Para, tá bom já, mano. Já vi que. É, não. Não é base vezes altura dividido por. Não, já tá metendo louco Não é, já, não, velho? véio. Já tá metendo louco. É sério, cara. Não Mano, é massa vezes aceleração, cara. Vai tomar banho, tio. é não. Mano, isso aí eu aprendi É no primeiro força, ano, massa. só que eu não lembro. Mano, tu lembra da escola que tu aprende? Eu não lembro, É, não. Mano, é lógico que isso aí você tem que tipo, você aprender. nunca Isso viu aí, que você... bagulho isso aí é o básico, mano. Se for pra além você ir pra de escola não força, saber de mano. nada, caralho, pelo amor de Deus, mano. Ah, força de aceleração versus Pelo impacto, amor de além de Deus, mano. bate-volta. Tá ligado? No Bate e primeiro ano volta. Porque tiveram uns bagulho assim Jesus, de calcular a velocidade média de um bagulho. É, calcular o tempo lá de um objeto chegar num lugar. mano. Ah, velocidade média, como é que calcula então, mano? Já que você Já que tá eu não manjando. lembro, velho. Eu Você não acho que, sabe tá calcular ligado? velocidade média? Eu não lembro, cara. Mano, é distância pelo tempo, velho. Você tem down, mano. Isso daí é, porra, isso daí é. Caralho, maninho. Mano, pra tu Tá ver que eu só trágico, tirava hein, 9 e 10 nesses bagulho aí, no primeiro ano eu velho. Eu tô passei vendo, no mano. segundo semestre em física. Você é o bichão É, mesmo. tá vendo, só que eu não lembro isso, esquece esses bagulho. Na prova do maninho, deve ficar lá, filho. Às vezes os trem tudo no quadro. Deve ser com consulta. Eu vou te mandar meu CAEP pra tu ver. Não, eu quero ver, não. Já tô vendo aí, ó. Já tô... Só a Não, nota pra não tu ver a representa nada, nota lá do não, primeiro ano. Eu vou mandar lá no. Caralho, mano. Que é a Dilma fez? Não, Caralho, filho, mano, tô perguntando pro maninho que ele vem é pedir bom, ajuda de pai, né? física, né, pai Nice? Em física, Ele aí o vem pai pedir Nice vai ajuda. me ajudar aí. Aí eu vou ajudar ele. Aí eu tô querendo ver quão difícil vai ser eu ajudar ele, né, velho? Tô perguntando pro cara, tipo assim, qual que é a unidade de força, qual que é a fórmula da parada, ele não sabe nada, mano. É foda. Mas relaxa, mano, o pai vai te ajudar, mano. Mas você tem que querer, viado. Tá bom, cara. É nóis. Mas pega aí, se indica a sua prova. Tirar um 10 aí, vai ter que É, próxima semana. Eu vou ter prova na Aí, segunda, mano. Que dica é a se sua? tirar um 10, vai ter que dançar igual o Crio. Não sei que dia vai ser. Mano, você não sabe nem a porra do dia da prova, velho. Não, Que ainda não passaram o horário, não. Então na terça nós estuda, velho. Que na segunda eu vou ter prova. Aí, ó. Se ele conseguir tirar a nota que ele precisa, ele vai. Na terça nós Aí eu estuda. passo, é só em física que eu tô. Então tá, mano. Se você passar, o que, que vocês vão ver então? Vai mandar um vídeo dançando? Vai dançar igual o Crio lá. Bomba plantada. Aquelas meninas de ouro. Caralho, morre, Satanás. Eu tenho certeza que você estudar esse bagulho de Caralho, sobrou só um. Calma, calma, deixa eu escutar, mano. Se estudar, você faz. Ah, tá costa, velho. Dei mole. Mas vai dar tudo certo, mano. Nossa, mano, soquei bala no médico ali, o bichão não morreu não, Não, velho. não, e tipo assim, acho que ele errou a bala no você acertou. Deve ter errado mesmo, que também não sei como é que ele matou. Rodada perdida. O inimigo desarmou a bomba. Ele errou em você e acertou em mim. Bora não, bora não. Bom. Eita, ali, aquele Início bagulho lá, fazer hoje mesmo? Ah, mano, animo, pô. Acabar o CFzinho aqui, se a gente configura aqui. O que, a live? É. Maria live, né? Mama, cara. O cara me chamou pra fazer o bagulho. Eu chamei o Painess pra me ajudar aqui. Esse nice é fato, olha. Maria Mouse. Depende, foi a Maria Mouse que traz. Caralho, com uma bala, mano. Novas, peguei o cara de longe já com uma bala aqui de Mag 7, mano. É louco. E aí, Painess, depois peguei esse moleque. E aí, Bogas, tá claro? A bola, Bogas. A gente tava com hit, parça. O Bogas. Tá quietinho. Um, dois, um, dois. Pô, como é que você lembra desse bagulho de fórmula aí, velho? Não consigo lembrar, velho. Ah, mano, é porque isso aí, velho. Se usar, costuma. É, pô, pô, isso aí, Mas mano. Mas porque eu não uso, tá ligado? Só igual, por exemplo. Igual, por exemplo. Você sabe, por exemplo. Que. Deixa eu dar um exemplo aqui mais fácil. Ele vai de. Ó, você sabe que vaca é mamífero, não sabe? Você sabe que vaca é mamífero, não sabe? Sim. Lagarta é réptil, então, como é que você sabe? Não, vaca é porque isso daí eu sempre usava isso aí, tá ligado? Então, isso aí é basicão, tio, basicão, hein? Acabei de falar isso que usa, tá ligado? Você sabe, por exemplo, a composição do oxigênio, da água. Então, mano. H2O. É, ué, entendeu? Mas o que significa o H?
É, o que que significa H? Aí, mano, seu Não, bichão. isso aí é fácil. Então, Então, isso quantas que eu te moléculas de perguntei também, oxigênio te tem no perguntei, hidrogênio? mano. No hidrogênio? No oxigênio. Aí, No oxigênio ou no hidrogênio? No hidrogênio é só Dos uma. dois, a forma What é os the dois. fuck, tio? O hidrogênio é uma, o Então, oxigênio é quantas duas. Nossa, tá aqui no Quantas Babilônia. moléculas de oxigênio tem? No hidrogênio nenhuma, porra. Hidrogênio é Ah, hidrogênio, nossa, oxigênio hidrogênio é oxigênio, é porra. uma. Hidrogênio é uma. É uma molécula de hidrogênio e outras. Quantas de oxigênio? E quantas ligações o oxigênio tem que fazer pra se estabilizar? Fala aí. Duas. Olha como ele vai. Lógico que é duas, caralho. Se a Você fica forma falando. É porque é quadro, né? Tem que Não, estabilizar. pode fazer uma ligação só, se ela for dupla. Aí, Ei, é, Nani, pois é. seu burrão. É, duas. Você tem que perguntar quantos elétrons, quantos, qual que é a valência do oxigênio, pô. Aí, ó. Aí Aí sim. Vamos pra dois, pô. Mano, mas na moral, viado, essas paradas aí, igual você vai pensar vestibular, você tem que estar tá sabendo esses Agora trem aí, pergunta mano. pro Befora enquanto Não tem como você entrar na faculdade sem saber essas paradas, viado. Vai ter que estudar, pô. Porque eu sei que você não vai fazer Enem, mas tipo, qualquer faculdade aí, melhorzinha aí pra você entrar, você tem que fazer uma prova, mano. Acho que qualquer faculdade tem que fazer prova pra entrar, mano. É, qualquer faculdade. Até particular, mano. Tem que fazer exame seletivo, mano, pô. Particular não precisa, não. Precisa, mano. Precisa, precisa sim, pô. Precisa, mas tipo assim, por mais que você vá mal, você passa. Ah, tem umas que não é assim não, mano. A PUC não é assim não, velho. A PUC, não, a PUC, Mackenzie. A C1 especial que tá dando, velho. Aquela assim já era, mano. Que pô, essa aqui é a melhor universidade de São Paulo aqui, tá sendo a Unicamp. A outra que perdeu, cara. Os dois tá lá no Babilônia, velho. Já botaram a tua. Você tá curtindo esse Cuphead ou Parnes? Colocaram ainda não, mano. Muito maninho. Louco, hein, mano. Muito louco. É de fase, tá ligado? Mas é meio bobinho, né? Não, tipo. É difícil pra porra, bobinho, caralho. É mó treta. Da hora, mano. Eu vi um vídeo do Galone dele. Scout, velho. Ô, Parnes, vai ter transmissão lá amanhã do bagulho? Quê? Do quê? Transmissão lá. Amanhã tem Cup não, viado. Não, tem não. O terceiro e quarto lugar vai ser decidido por tabela de pontuação da próxima. É que os caras estavam falando que se tiver mais pontos, fica no terceiro. Atendi. Como é que tu sabe que nós estamos fazendo? É, atrás do momento. Tá de desempate que os caras fez, mano. Opa, quem faz é os caras da. Como é que é? Quasa? Chama? Quasa. Foda. Aí o controle que o Big me deu é monstro. Tá pronto. Você tá jogando nele no controle? No Lógico, manetona. Da hora. Por isso que eu tô jogando no teclado. Ou já. Ou eu tô pensando em lançar um FIFA, mano. Pra nós jogar, velho. Você não curte, não? Eu tô jogando, mano. Eu sou campeão. Eu curto pra caralho, mano. Nunca perdi. Só que eu tenho que arrumar um manete também, velho. Aí, mano, você pipoca no FIFA também? Cidade, ah, só deve ter Nilba nesse trem, Só joga ele e o primo dele. Então tá, mãe, eu vou te perguntar então. Que botão que corre? Só isso. Esqueceu não, também? De qual coisa que eu sei, velho, tô só zoando. Botão padrão, padrão. Oi, Tony. O que vem? Oi, Tony. Oi. Quem joga também na cidade dele? Ele. O primo dele de 10 anos. O primo dele do menino de ouro. É do menino de ouro. Os dois, que é os dois mongolzão lá. E a ele? Que? Menino de ouro. Tô viajando na maionese. Ai, mano, que vai acontecer se você tomar pau no, na escola aí, velho? Sua mãe vai te matar? Como é que vai ser? Ela não quer ir embora pra capital, ela quer ficar mais um ano. Então quer que você tome pau? Toma pau então, viado. É bom que você fica. É bom que você fica mais um ano suave aí, coçando o saco, tio. Toma pau então, viado. Não, viado, toma não, cara. Tô zoando, não faz isso não, mano. Não vai estudar terça-feira aí, ó. Quero ver se não vai passar desse trem. Que aqui é toys, tá ligado, né? Eita, então você manda dos pau. Se passar, tem que lançar desafio lá no canal. É, desafio do maninho. Eita, né? É verdade. Ah, mais ou menos, né, mano? Calma. Mais ou menos, né, mano? Calcula meu pau da sua boca. Ah, mano, pô, sacanagem, tio.